Acabamos de chegar ao terceiro mês de 2016 e os servidores do governo do estado já tiveram os salários parcelados novamente. Nessa segunda-feira, o governo deve depositar mais R$ 400 para os servidores vinculados ao Poder Executivo. Somando essa parcela com os valores já depositados ao longo da semana, a Secretaria da Fazenda complementa os salários para os funcionários com vencimento líquido de até R$ 3.050. O que corresponde a 70% do montante das 348 mil matrículas. O novo crédito deve estar visível nos extratos bancários neste final de semana, mas disponível para saque somente na segunda-feira. Ao todo, já foram creditados R$ 731 milhões de reais de uma folha líquida em fevereiro, que fechou em R$ 1 bilhão e 14 mil reais. A folha completa, no entanto, chegou neste mês a R$ 1 bilhão 360 mil reais. A expectativa é quitar os salários para quem ganha acima de R$ 3.050 até o próximo dia 15. O pagamento dos salários iniciou com depósito de R$ 1.750 na segunda-feira, dia 29 de fevereiro. No final do mesmo dia, houve o repasse de mais duas faixas, de R$ 250 e R$ 300. Dois dias depois, foram creditados mais R$ 350. Bah, que fome! Toma bem, boa noite. Tá indo aí.